Olá, hoje é quinta-feira, 3 de maio, e um dos compromissos da presidenta Dilma Rousseff é empossar o ministro do Trabalho e Emprego, o deputado federal Brizola Neto. A repórter Carla Vattier está no Palácio do Planalto e tem as informações. Bom dia, Carla. Bom dia, Renata. Brizola Neto assume no lugar de Paulo Roberto Santos Pinto, que ocupava interinamente o Ministério do Trabalho desde a saída de Carlos Lupe em dezembro. Ele tem 33 anos e está no segundo mandato como deputado federal. Nasceu no Rio Grande do Sul, mas fez a carreira política no Rio de Janeiro. Renata, a posse do novo ministro do Trabalho não é o único compromisso de hoje da presidenta Dilma Rousseff. Na agenda, na parte da tarde, ela tem reunião do Conselho Político, em seguida vai se encontrar com as centrais sindicais e depois conversar com um grupo de empresários. Daqui a pouco eu volto com outras informações aqui do Palácio do Planalto. Voltamos ao estúdio. Obrigada, Carla. Lembrando então que podemos voltar a qualquer momento ao vivo do Palácio do Planalto, onde acontece daqui a pouco a posse de Brizola Neto à frente do Ministério do Trabalho e Emprego. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.